Esse mundo está acabado mesmo. Esse mundo está acabado mesmo. Matula de malandro agora é pagar de doido. Inventaram um programa em Goiânia que fecharam os manicômios judiciais. O doido é levado para Goiânia, passa 15 dias dentro do hospital psiquiátrico e é devolvido para a sociedade. Sob o fundamento de que o tratamento é ambulatorial. E esse malandro sabe disso. Nunca teve aqui de batom pintado. Nunca teve aqui de unha pintada. E agora vem aqui falando que escuta a voz, que o demônio fala com ele, que vai matar promotor, que vai matar escrivão na macumba, achando que aqui tem 7 imbecil sentados nessa cadeira. E aí, o doutor entra na fábula do doido e começa a perguntar pro réu: você escuta a voz, você vê avião caindo, você vê burro, a voz fala com você. Ah, mas o réu tem esquizofrenia, promotor. A pergunta aqui não é essa. A pergunta é se ele sabe, se ele tem consciência de que aquilo que está fazendo está errado, do mal que ele faz para a comunidade. Não rasga dinheiro, não cospe no chão e mergulha, não joga pedra em avião. Agora, sabe fugir da cena do crime. Está preocupado em perder o benefício do INSS. A cada dia tenta dissimular para os agentes penitenciários que é louco. Aí vem, pinta a unha, bota batom, começa a falar um monte de maluquice para o jurado, para o jurado não votar, mas o réu não sabe o que estava fazendo, por ele ter esquizofrênico. Esse mundo está acabado. E ele pinta o olho do promotor na hora de falar que vai matar o promotor. Pois mato, vou matar inclusive o promotor. Porque ele sabe que a chapa esquentou. E se conhecesse a minha biografia, ia saber que eu não tenho medo, não. Mata com macumbaria. Mata, começa a macumba hoje. Agora não vai vir aqui pagar de doido, não. Não vai vir aqui pagar de doido para a sociedade, não. Vai até poder comprar vela preta, um frango de macumba e quiçá matar um bode. Mas depois de amargurar aqui 20, 25 anos de cadeia. Bom, até forneço equipamento. Manda 100, é pouco, 25 anos. Agora preste atenção. O réu vai continuar fingindo que é louco. Porque a única tese que ele já confessou, eu fui para matar. Quem dá 10 facadas no peito, na barriga do moleque, quer matar. A juíza me perguntava, o réu deu início a um crime de homicídio? Que só não consumou por circunstância ali a sua volta? Sim! Sim! Agora, eu trago assim de um lado. Um lado de um perito em Goiânia. E a pergunta que é feita para o perito é muito simples. E eu vou dar uma cópia para cada um de vocês. Essa é a pergunta nuclear. Promotor, você pode falar por 1 hora e meia? Posso? No júri de ontem, eu falei 19 minutos. No de ontem, eu falei 13. No de hoje, eu vou falar 9 minutos. Porque eu não preciso ficar rezando um rosário aqui de 1 hora e meia. Para vocês compreenderem o que é manobra de um delinquente, não. Dia que o primo dele passou raiva dele, ele tacou veneno no café do primo, do tio. Agora, olha só, ele tem malícia para reivindicar benefício social, ele tem malícia para fugir da zona do crime, conseguiu chegar 7 municípios para frente, teve que ter uma operação para captura. Peraí, é bom da cabeça para umas coisas e é ruim para outra? Para ludibriar uma mulher que quer ter uma relação sentimental, para expor uma criança de 2 meses a essas facadas severas, a não atender o pedido de socorro de uma criança de 9 anos, e vir aqui falar que vai matar promotor na frente de 7 homens do povo? Hoje não. Hoje topou Arueira. E vou te contar uma coisa: se tivesse aqui um promotor um pouco mais intimidado, ai, doutora, a senhora poderia retirar o réu da sala de audiência? Já demonstra fraqueza para o jurado. O próprio promotor está com medo de falar na frente do réu. Olho no olho. Olho no olho, mocinho do batom. Olho no olho. Você não vai usar essa fantasia aí para dissimular uma situação que não corresponde àquela do jurado, não. A pergunta que eu fiz para o médico, olha, não foi ninguém que pediu esse laudo, não. Não foi advogado. Quem pediu esse laudo aqui fui eu. Eu fiz uma pergunta, ó, para aqui, ó. Olha, 59 nos ossos. Excelência.
pede para contratar um médico legista pelo estado totalmente isento. E eu quero que ele tenha formação psiquiátrica. Eu pedi, Ministério Público, porque eu não estou aqui no entupe o pau do réu, não. Mas eu não vou deixar que vocês tenham dúvidas sobre o tipo de veredito que deve ser dado para o cidadão desse aqui. Absolveu, falou que ele é doido, daqui 15 dias está na rua. Está matando a sua filha, a sua irmã. Está matando os nossos semelhantes. Às vezes, por uma falta de energia, nossa, que tipo um limite nessa escalada criminosa dele. Vai por mim, errou, pegou uma cadeia, melhora. Melhora. Remédio de malandro é prisão. Olha a pergunta. O réu Sandoval, conclusão. O réu Sandoval, ele tem doença? Tem. Ele tem esquizofrenia? Não, vou negar. Agora a pergunta nuclear que a juíza pode fazer para vocês. Ele tem consciência do que ele está fazendo errado? Vamos lá. Ele apresenta-se inteiramente capaz de entender o caráter ilícito do fato e determinar-se de acordo com esse entendimento. Senhores, encerro minha oração. Está na hora da sociedade defender os verdadeiros valores comunitários. E o valor comunitário é despojar do meio comum cidadãos com esse tipo de personalidade. Um julgamento irresponsável, temeroso de vocês resvala nessa corporação, nesse brasão, nessa farda, nesse manto de proteção. Porque é essa polícia que vai ter que enfrentar um delinquente dessa estirpe. Eu vou ter que topar ele no corredor do supermercado. Só vou te falar uma coisa, se ele me topar na rua, eu tenho 110 quilos, 1,91 m. Ele é doido com uma mulher igual aquela. Uma senhora de idade, desprotegida, nua, deitada dentro de um quarto solitário. Ele é covarde contigo, colocando, por que que ele não é um doido que expõe a própria vida dele em perigo? Por que que ele nunca fez mal para ele mesmo? Por que que ele é um doido que só faz mal para os outros? É porque ele é o famoso doido de conveniência. Se o senhor Marconi Perillos, o governo do estado de Goiás, não mudar seus policiais, a política de enfrentamento desse tipo de delinquente que se reveste da alegação de louco, e mesmo se revestindo dela, nós sabemos que não se impõe internação, se solta um banheiro de 15 a 30 dias, dizendo que o ambiente acolhedor, humano, fraterno, é ser acolhido pela própria família. Só que sobra para a polícia e para a promotoria de justiça. E vou falar uma coisa para o senhor. Doutor, estou achando o senhor muito tranquilo. Essa aqui eu vou contar no dedo do senhor. Só tenho 10. O senhor me empresta o dedo do senhor? 11. É a 11ª vez que doido fala que vai me matar. É a 11ª vez. Richard, que está ali policial, no ano passado, fez minha escola por 11 meses. Doutor, seu emprego é ruim, meu emprego é maravilhoso. Porque a cada dia eu reafirmo para a comunidade que há determinado tipo de pessoas que tem que levantar a voz de proteção do interesse comum. E hoje são vocês 7. Não é, eu vi olhar de medo em vocês. Vi olhar de receio, vi olhar de dúvida e agora vejo olhar de intrepidez. Vejo olhar de coragem, vejo olhar de precisa acabar uma escalada criminosa para um cidadão desse. Então, concedo o veredito com firmeza, vou escutar com toda atenção o doutor. Porque não é possível que ele vai querer aqui dizer para os senhores. A moça lecionou para ele valores sociais. O tanto que aquela mulher humilde sabe. Ele estava louco porque o menino transtornado. Porque o menino chegava perto da moto dela. Dele. Ela pegou um tijolinho e fez assim, ó. Pronto. Agora você não vai ficar mais com o menino na minha mão. Lecionou para ele que valores materiais são superficiais perto do que é uma criança. Se eu for bater na minha criança porque ela quebra um copo, porque ela riscou um giz da sala, riscou um giz a parede branca da sala, porque ela derrubou uma televisão, eu não sou um educador. Eu sou um tipo de pessoa que tem predicados morais muito frágeis. Meu núcleo moral, um vítima de predicado, é desses. É pessoa que não tem carinho nem com uma criança de 9 anos. Ela lecionou para ele. E ele vem dizer que, ah, mas ela implicou com a minha religião. Que isso? Aí fui na cozinha, peguei uma faca. Deixei a faca limpinha, senhora jogadora. Deixei a faca limpinha. Então, senhores, eu
reinauguro mais uma vez a luta pelos, não pelos interesses, mas pela proteção suprema da nossa comunidade. Este cidadão precisa de cadeia. Esse cidadão não pode ser considerado doido porque ele vem vestido de doido. Ele nunca pintou a unha e nem a boca para vir aqui no fórum. E hoje ele arma essa peça de teatro aqui, achando que aqui tem 7 pentecados. O que tem a menor formação escolar aqui, empata e bate nele de chinelo. E ele achar que engana você. Só escutar a defesa. É um predicado do Estado Democrático. O processo pressupõe essa ideologia. Acusação e defesa. Senão nós temos tirania. Escuta o advogado e devolvem a ele a mesma pressão que devotar esse promotor de justiça. Agora, saiba que a defesa, a acusação não vai se calar se for levantado qualquer tipo de circunstância que conspire contra os ideais societários. Porque a minha profissão não é uma profissão apenas de um promotor de justiça, é a profissão de um membro que entrega um ministério. E é assim que eu enxergo a minha profissão. Um ministério de devoção aos interesses societários. Se um promotor se cala, ou tem medo de enfrentar um delinquente desse tipo, se cala a própria sociedade. Porque ela eu não represento, mas sim eu presento. Obrigado, senhores. Votem sabendo do tamanho da responsabilidade que vocês carregam e saibam. Se vocês acharem que ele não entende o que é ruim, vocês estão rasgando esse laudo de médico perito. Não fui eu que contratei, ele nomeou com a juiz isento. E segundo, vocês estão caindo nesse conto da loucura. Para ele levantar ali e começar a nadar no chão, não custa nada. Porque ele acabou de ver que a máscara caiu. Não custa nada. Mas preste atenção. Todo drama e toda trama ele vem maniquetando há dias para perto desse julgamento. Podem com sabedoria, provavelmente devo retornar. Obrigado.